de Blazy R30. Os veículos elétricos pessoais, concebidos para pessoas com deficiência, idosos e com problemas de mobilidade, são divididos em duas categorias. Tem o modelo compacto, mas não muito prático, ou então se distingue pela facilidade de uso, com um modelo que proporciona alto nível de conforto, mas com um tamanho grande e nada prático. Por conta disso, o veículo que está sendo mostrado agora é exclusivo. Os engenheiros conseguiram reunir nele todas as vantagens dos vários tipos de transporte elétrico pessoal, removendo completamente todas as desvantagens. A R30 é um scooter de três rodas que, ao contrário de todos os outros modelos, praticamente não ocupa espaço quando dobrada. Ela pode inclusive ser colocada no porta-malas de um carro pequeno. Esse veículo permite que a pessoa se mova em uma posição confortável sem forçá-la a manter o equilíbrio ou fazer esforços. A scooter, fabricada pela empresa italiana Di Blasi, é dobrada e desdobrada em questão de segundos, após o acionamento de um único botão, com capacidade máxima de carga de 100 kg. Seu controle também é simples e intuitivo. Por ter uma velocidade máxima de cerca de 6 km por hora, a scooter não requer licença ou autorização especiais. Uma única carga de bateria é suficiente para percorrer 20 km de distância. A R30 também é leve, pesando pouco mais de 26 kg com a bateria. Além disso, a fabricante oferece um carrinho especial para uma locomoção mais cômoda e um elevador para carros, para que a pessoa não precise levantar sozinha a scooter. Daymac Beast 2. Os fãs de direção em alta velocidade irão adorar o segundo veículo elétrico da nossa lista de hoje. Beast 2 é outra scooter elétrica, embora desta vez para pessoas que amam viagens e odeiam restrições. Isso porque os especialistas da empresa canadense Daymac a desenvolveram especialmente para a condução off-road. E não foi à toa que Beast 2 recebeu esse nome. A scooter é a prova de poças, lama, grama, areia e outros terrenos naturais acidentados. A fabricante transformou a scooter em série dividida em três modelos, que se diferenciam em características técnicas. Assim, um ou dois motores de 500 watts podem ser instalados no seu interior. Já o alcance total varia de 50 a 60 km, respectivamente. A diferença reside também nas baterias com durabilidade diferente. A bateria do modelo mais barato pode suportar de 300 a 400 ciclos de uso, mas no modelo avançado, esse número chega a 1000 ciclos. Lembrando que, embora a Beast 2 seja um meio de transporte real e completo, na maioria dos países do mundo não serão necessários carteira de motorista e seguro para dirigi-la. Bollinger. Chegou a hora de falar sobre transportes mais potentes, pesados e completos. Desta vez, à sua frente está vários modelos de veículo off-road elétrico. Conheça o Bollinger B1 SUV de 5 portas e a picape Bollinger B2. Ambos são bastante marcantes, tanto em termos de suas características externas como internas. Em primeiro lugar, o design original chama bastante atenção. O carro tem formas angulares, composto por um grande número de linhas perfeitamente retas. As dimensões são impressionantes. O modelo básico tem 4,3 metros de comprimento e quase 2 metros de largura. Se você acha que isso é muito, então escute só. A versão picape é ainda maior, com até 5,3 metros de comprimento. SUV, neste caso, não é apenas um nome. O ângulo de entrada do carro chega a 52 graus e o ângulo de saída a 43 graus. Já a distância ao solo é de 38 centímetros. No interior estão embutidos dois motores elétricos cujo desempenho total é de 614 cavalos de potência. A velocidade máxima de condução do veículo é de 161 km por hora, com alcance de 320 km. A divisória entre a carroceria e a cabine da picape pode ser dobrada para trás para que possam ser transportados até mesmo materiais de construção grandes, como placas de madeira compensada. Uma vantagem extra é a escotilha na parte da frente para o transporte de materiais longos como vigas. Lembrando que o trabalho no projeto já vem ocorrendo há tempos. Um ano atrás, a fabricante
fabricante finalmente mostrou versões beta de seu veículo elétrico que está sendo mostradas agora. Inclusive, dá para fazer uma pré-encomenda do carro de série agora mesmo no site. Rimmel. Os tempos em que era inacessível ter um transporte compacto que cabia em uma mochila estão gradualmente ficando no passado. Isso porque hoje já é possível comprar um com muito mais facilidade. Dê só uma olhada na bicicleta Rimmel, criada por especialistas americanos. A bike elétrica custa cerca de $500, mas vale todo esse dinheiro investido. Afinal, você pode literalmente levar a Rimmel sem exageros para qualquer lugar. Quando dobrada, essa bicicleta de apenas 15 quilos cabe dentro de uma mochila para que você possa carregá-la facilmente nas costas. A velocidade máxima atingida pela bike elétrica é de 18 km por hora e sua bateria é suficiente para 30 km de viagem. Outras características notáveis incluem um display com todas as informações detalhadas do que você precisa, faróis potentes, uma sólida estrutura de liga de alumínio e um assento macio e confortável. Apesar de a Rimmel ser minúscula, a pessoa não tem seu conforto sacrificado por conta disso. Airwheel SE3. Já este transporte elétrico se diferencia de todos os demais mostrados no vídeo de hoje pela versatilidade. A Airwheel SE3 é um scooter peculiar com formas incomuns apenas externamente. Trata-se de um veículo pessoal com uma mala embutida. Acontece que esta scooter é ideal para pessoas que viajam muito e por isso gastam muito tempo em aeroportos, principalmente quando se considera o fato de que os aeroportos nas grandes cidades geralmente ocupam áreas enormes. A capacidade da mala é de quase 24 litros, ou seja, tem espaço de sobra para guardar as coisas. Além disso, a mala serve de assento, podendo suportar uma carga de peso de até 100 quilos e atingindo velocidade máxima de 10 km por hora. Já o peso da mala, incluindo a bateria, é de 14,5 kg. O carregamento completo da bateria leva 3 horas e o preço dessa inovação é a partir de $770. Solo Wheel Lota. Agora chegamos ao mais recente e incrível transporte elétrico de hoje. Solo Wheel Lota é uma ideia da empresa americana Inventist. Para sua criação, os engenheiros inspiraram-se em giroscópios e nos modelos de monorodas, que há alguns anos começaram a ganhar popularidade rapidamente, especialmente entre os habitantes de grandes cidades. O compacto Solo Wheel Lota, cuja largura não ultrapassa 18 centímetros, combina todas as melhores qualidades de vários tipos de transporte elétrico. Apesar dos parâmetros modestos, como o peso levíssimo de apenas 3,6 kg e a roda de 20 cm de diâmetro, este monociclo pode suportar uma carga de até 113 kg de peso, enquanto atinge a velocidade máxima de até 16 km por hora. Já a bateria, que pode ser carregada completamente em apenas 40 minutos, é suficiente para percorrer até 13 km. Acontece que o Solo Wheel Lota é um veículo versátil e fácil de usar, que não leva muito tempo para aprender a operá-lo, bastando de 15 a 30 minutos de prática. No interior do dispositivo estão escondidos sensores especiais que detectam a transferência do peso corporal do piloto. Assim, a pessoa conduz a monoroda mudando a posição de seu centro de gravidade. O preço desse monociclo é acima de $445. Ei! Pare de ser preguiçoso, é hora de recarregar seu cérebro. Bem-vindo ao canal Brain Time, acontecimentos incríveis do passado, presente e até mesmo do futuro. Revoltas da natureza e animais incríveis, fatos chocantes e mistérios não resolvidos. Aqui você encontrará tudo isso e muito mais. Inscreva-se, você não vai se arrepender.